Olá, meu querido irmão e minha irmã, que a paz do Senhor Jesus venha sobre a sua vida e sobre a sua família hoje e sempre. Aqui é o pastor Antônio Júnior e nesta manhã eu tenho uma mensagem de Deus para a sua vida, uma mensagem que vai abrir os seus olhos e te mostrar o que você deve fazer para receber o seu milagre, para ser abençoado por Deus. Eu tenho certeza vai te edificar bastante e depois nós vamos fazer uma oração, nós vamos unir a nossa fé e nós vamos colocar em prática aquilo que aprendermos aqui, tá bom? Mas antes de começarmos essa mensagem, eu quero muito que você se inscreva no meu canal. Você que ainda não é inscrito, clica no botão abaixo inscrever-se e do lado vai aparecer um sininho. É muito importante que você ative esse sininho para você receber a notificação do YouTube toda vez que eu colocar um vídeo novo, tá bom? Eu não sei se você sabe, mas todos os dias da semana, às 6 horas da manhã e às 8 horas da noite, eu tenho feito a oração, uma oração de fé, e juntos temos formado essa corrente de oração que está crescendo a cada dia. Então não deixe de compartilhar, não deixe de falar para os seus amigos e chame eles também para fazer parte, tá certo? E na mensagem de hoje eu quero falar com você sobre a história de Naamã. A Bíblia conta que esse homem desejou tanto o seu milagre que ele viajou até um outro país para receber esse milagre. Esse homem era chefe do exército da Síria e era um homem muito respeitado, um homem que todos admiravam, mas ele tinha uma doença, a doença da lepra, e isso causava muita tristeza a ele. Até que um dia surgiu uma esperança. Na casa em que ele morava, tinha uma menina de Israel que tinha sido capturada pelos sírios e ela estava trabalhando como serva para sua esposa. Aquela menina era uma escrava, ela vivia como escrava, porque ela tinha sido capturada e agora ela estava trabalhando forçadamente, mas ela não perdeu a sua fé. Ela não se esqueceu do Deus de Israel, mesmo morando num lugar tão longe, com cultura diferente, com pessoas diferentes. E essa menina então ficou sabendo que o seu patrão, Naamã, ele tinha doença da lepra, e ela então falou do Deus verdadeiro. Ela falou que esse Deus verdadeiro podia curar ele, que ele era o Deus Todo-Poderoso, e ela disse que se ele se encontrasse com um profeta de Deus chamado Eliseu, ele poderia ser curado. E naquele momento, a fé brotou no coração de Naamã e ele começou a se imaginar, talvez, né? Nossa, como seria minha vida se eu não tivesse essa doença que me entristece tanto? E é interessante que lá em Romanos, capítulo 10, versículo 17, diz o seguinte: a fé vem por ouvir a mensagem, e a mensagem é ouvida mediante a palavra de Cristo. Olha isso, irmãos. Esse versículo diz que a nossa fé vem por ouvir a palavra do Senhor. E é por isso que eu não faço somente a oração. Não adianta eu vir aqui só orar por você. É lógico, é uma bênção, é maravilhoso. Mas a fé, ela vem por ouvir a mensagem. E é por isso que é tão importante ter a mensagem junto com a oração. Porque assim a fé vai brotar no seu coração. Amém? E aquela serva, aquela menina, ela falou então do Deus que ela conhecia. Com certeza, porque ela já tinha experimentado milagres na sua própria vida e ela conhecia as promessas do Senhor. Então, quando ela disse para Naamã que Deus tinha poder para curá-lo, a fé foi gerada imediatamente no coração dele, mas o que me chama atenção nessa história foi a atitude que Naamã teve a partir daquela mensagem. A Bíblia conta que na mesma hora, Naamã providenciou a sua viagem e foi em busca do seu milagre. Ele foi falar com o profeta Eliseu, ou seja, a sua fé foi acompanhada de uma atitude. Assim como a Bíblia diz que a nossa fé sem obras é morta. Então, o que Naamã fez deve ser feito por todos aqueles que dizem acreditar na palavra de Deus. Nós devemos tomar uma atitude de fé se quisermos receber um milagre, se quisermos que Deus nos abençoe. E Naamã, ele teve uma atitude de fé e por isso ele foi curado. Quando ele se banhou no Rio Jordão 7 vezes, conforme foi a instrução do profeta Eliseu, a Bíblia conta que a sua pele foi totalmente limpa. Ela ficou como se fosse uma pele de bebê. Tamanho foi o milagre de Deus. E o próprio Jesus citou esse milagre em uma de suas pregações. Eu quero ler para você o que ele disse. Está lá em Lucas capítulo 4. Havia muitos leprosos em Israel no tempo de Eliseu, o profeta. Todavia, nenhum deles foi purificado, somente Naamã, o sírio. Olha isso, irmãos. Jesus estava dizendo para o povo de Israel, o povo da sua própria terra, que os leprosos de Israel sabiam dos milagres de Deus, que Deus operava através do profeta Eliseu, mas eles não tiveram fé. E somente Naamã, que nem era israelita, ele era um estrangeiro,
ele acreditou que Deus usaria o profeta e por isso recebeu o milagre. Jesus estava falando ali para o seu povo, o povo judeu. E sabe por que ele falou isso? Porque o povo da sua própria terra, eles não receberam os milagres que Jesus queria fazer, e a Bíblia diz que foi por causa da incredulidade deles. Porque eles pensavam assim, ué, mas aquele não é o filho do carpinteiro? Ele não é filho de José, de Maria? E eles não acreditavam que Jesus era o enviado de Deus. E da mesma forma, muitas vezes nós nos acomodamos. Essa é a verdade. A gente se acomoda de ir na igreja, de orar, de ler a Bíblia, e a gente não cai a ficha. Parece que não entra no nosso coração a certeza de que Deus é um Deus maior do que os nossos problemas, maior do que as nossas doenças, maior do que tudo. E a gente tem que abrir mão disso, tá bom? E é por isso que muitos novos convertidos, pessoas que estão vindo agora para os caminhos de Deus, eles já recebem um milagre. Porque a sua fé é uma fé genuína, é uma fé como de uma criança. E Jesus disse que nós devemos ter uma fé como de criança. A gente deve simplesmente crer, tá bom? E pare para pensar um pouco. Será que nós também não estamos agindo como aqueles leprosos de Israel que diziam acreditar no poder de Deus, mas não faziam nada para receber a cura? Eu sei, existem muitos cristãos que por mais que estão passando por problemas, problemas financeiros, no casamento, na saúde, eles não fazem nada para receber o milagre. Eles não oram, não procuram ajuda, não mudam o comportamento, não renunciam ao pecado e também não ouvem a palavra de Deus para alimentar a sua fé, a sua vida espiritual. Então imagine o que teria acontecido com Naamã se ele tivesse apenas ouvido as palavras da sua serva e não tivesse feito nada. Com certeza ele continuaria com aquela doença para o resto da vida, porque a lepra ainda não tinha cura, mas ele deu um passo de fé e Deus honrou a sua atitude. Amém? Então, meu irmão e minha irmã, faça isso hoje. Não espere mais. Não fique procrastinando, deixando para depois. E tudo o que você fizer, por mais que você busque ajuda de homens, por mais que você, por exemplo, envie um currículo para a empresa, creia que é Deus quem vai colocar a mão. Por mais que você tome um remédio, creia que Deus vai usar aquele remédio. Porque Deus dá sabedoria a homens. Homens que estudam, mas que Deus é quem dá o conhecimento. Então faça a sua parte, porque a fé sem obras é morta. E por isso eu quero orar por você agora, você que foi tocado por essa mensagem, você que precisa de uma resposta, um milagre de Deus. Eu sei, às vezes é cansativo, você vai atrás de alguém, não encontra saída, você busca ajuda dos médicos, busca ajuda financeira, parece que nada se resolve, mas confie no Senhor nesse momento, tá bom? Então feche os seus olhos e vamos orar. Senhor, meu Deus e meu Pai, eu quero te agradecer por esse dia tão abençoado, meu Pai. Que nessa manhã o Senhor derrame da tua bênção, da tua presença sobre nós. Senhor, quantas pessoas agora estão precisando de um milagre. Pessoas que estão desesperadas, meu Pai. Não têm uma saída, não têm encontrado uma luz no fim do túnel. Mas Jesus, tu és a luz que veio para iluminar este mundo. O Senhor mesmo disse, eu sou a luz do mundo. Aquele que me segue jamais andará em trevas. Então, Jesus, estamos aqui declarando que tu és o nosso Senhor, o nosso pastor, o nosso Salvador. Jesus, venha guiar os nossos passos. Não queremos ficar tropeçando, Pai, mas queremos saber exatamente aquilo que o Senhor deseja para nós. Queremos saber o que o Senhor quer de nós. Oh, meu Deus, nós ouvimos a tua palavra agora. E te pedimos, Senhor, nos dê a sabedoria, o que devemos fazer, Senhor. Toca no nosso coração, nos mostra a direção. E ainda que não estejamos enxergando uma mudança, nenhum sinal, nós continuaremos crendo, porque é a fé que move o sobrenatural. E que o Senhor enche o nosso coração com a fé, porque a fé vem por ouvir a mensagem. Que a gente venha ouvir cada vez mais a tua palavra. Que a gente venha orar cada vez mais, para que a nossa fé não seja roubada. Em nome de Jesus, meu Pai, eu quero te agradecer por este irmão e por essa irmã e te agradecer porque o Senhor tem sido tão bom. Mesmo no deserto, o Senhor tem nos fortalecido, o Senhor tem estado conosco e nós não podemos reclamar. Por isso, o Senhor nos deu uma fé que move montanhas, uma fé que não aceita a derrota como resultado final, mas que aceita sim os momentos de lutas como oportunidades de crescimento, oportunidades para o Senhor fazer o milagre. Em nome de Jesus, meu Pai, cuida de nós, cuida da nossa família, dos nossos filhos, nossos pais. Abre também os olhos deles, meu Pai. Muitos, Pai, querem um milagre, mas não fazem nada.
não levantam da cadeira, não dão um passo de fé. Que nós sejamos assim, meu Pai, que a gente seja ousado na fé, assim como Naamã. Em nome de Jesus, Pai, eu quero te agradecer e te louvar e te pedir. Fica conosco, hoje e sempre, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Aleluia, irmãos, muito obrigado por me acompanharem até aqui. Eu creio que essa mensagem vai continuar ministrando ao seu coração. O Espírito Santo vai sempre te revelar aquilo que é da vontade do Senhor, aquilo que você precisa fazer. Então não olhe as circunstâncias, não confie na sua sabedoria, mas confie na direção que Deus está te dando. Dê um passo de fé hoje e creia que o Senhor vai te honrar, tá bom? Eu sou o pastor Antônio Júnior. Se você gostou dessa oração, dessa mensagem, compartilhe com seus amigos e eu te espero aqui no próximo vídeo. Deus te abençoe.